Salve, salve, rapaziada. Primeiramente aí, quem não for inscrito no canal, se inscreva, deixa o like, ativa o sino pra chegar as notificações. Mano, olha o tanto de moto, louco. Fora as que tá vindo aí atrás. O bagulho tá cabuloso. Grava um storyzinho pro Insta aqui rapidinho. Que o bagulho tá louco, filho. Você que não acompanha a gente no Insta, já dá aquela força lá, demorou? E dá uma atenção. Já marca pra postar e marcha. Chama, filho! Minha moto passa aqui, então tá suave. Baixar a viseira aqui. Pode ir, mano, pode ir, aqui não tem radar não. Solzão na lata, mano. Minha viseira tá transparente. Tentar ligar esse ABS aqui. Aí ligou. A mãe de todas vai chorar, hein? Chama no Comec, né, pai? Voltar e falar com o moleque.
Cadê o moleque que tinha me dando um salve? Mesa, moleque? Da hora? E aí, filho? Você tá gravando? Tô. Manda um salve lá pro vídeo. É nóis. Vai subir? A volta é triste. Teoria do bagulho tá no osso, mano. Também gravando 3 vídeos longos. Haja a câmera que aguente. Firmeza! Tacar a marcha. O bagulho desligou de novo, rapaziada. Vou encerrar por aqui, certo? Então é isso. Só agradeço você que acompanhou nós aí. E tamo junto. Beleza?